Balanço da 21ª Companhia Independente de Polícia Militar, com sede em Ponte Nova, mostra uma queda significativa nos números relacionados a crimes violentos, roubos e furtos. Somente neste primeiro semestre, a queda total foi de quase 83%. A gente vê uma redução na incidência dos roubos em geral, dos crimes violentos em geral e também uma redução significativa dos furtos. Em contrapartida, a gente vê números muito positivos quando se fala nas apreensões de drogas, de armas, pessoas, né, envolvidas, né, com o uso de drogas, na recuperação de veículos, produtos de crime. Então, a gente vê com muito bons olhos o resultado que a gente conseguiu ao longo desse primeiro semestre de 2019, não só em Ponte Nova, mas também nas demais cidades pertencentes à 21ª CPM Indy. Foram mais de 9 mil operações realizadas em todas as 14 cidades que fazem parte da companhia. 88 armas de fogo foram apreendidas. Ao todo, 11 pessoas foram presas em virtude de mandados judiciais. Isso é fruto de um trabalho intenso, né, dos trabalhos por parte do comando e dos demais militares, com uma repressão qualificada. Ou seja, você faz uma prevenção, né, um aumento na prevenção e também um aumento na repressão qualificada. Isso reflete diretamente uma segurança objetiva e subjetiva. Então a gente vai demonstrar depois os números exatos. Você vai ver que o aumento nas operações realizadas em locais específicos, de forma planejada. Então a gente vê que tudo isso vai refletir numa sensação de segurança objetiva para a comunidade. O trabalho dos militares reforça a sensação real de segurança. A união das forças de segurança e do Poder Judiciário, aliado à participação da população através do 190 ou 181, é o que faz a diferença. A gente tem, só por exemplo, só para você ter ideia, mais de 120 ocorrências de tráfico de droga. Ou seja, no mínimo, uma pessoa foi presa ou apreendida envolvida com o tráfico de drogas. Então você vê que com isso a gente está tirando pessoas de circulação que estão envolvidas diretamente com não só com o tráfico, mas outros crimes, até mesmo crimes violentos. E isso traz uma sensação de segurança muito grande para a comunidade.